Mais uma manifestação contra a derrubada do Bosque dos Salesianos. O Bosque dos Salesianos é um patrimônio importante aqui no Alto da Lapa. Nesse momento está na decisão da Secretaria do Meio Ambiente garantir que um bosque importante para a cidade seja protegido. Nós vamos tentar, junto à Secretaria do Meio Ambiente, encontrar uma solução que não signifique a derrubada dessas árvores. Não deve se aceitar que se derrube árvores de várias décadas para depois se plantar muito menores, mudas, em outras regiões. Fazer prédio onde tem árvore numa época de mudança climática é um equívoco para a nossa cidade. Nós não podemos minimizar os problemas que nós temos hoje de mudança climática. Em qualquer pedaço da cidade é fundamental manter os maciços verdes, reflorestar as áreas que estão degradadas e produzir prédios onde existe condição concreta, urbana, ambiental, para que isso aconteça.